Aí depois você vai e diz que os caras não vai merda. Botei o badequinho pra montar a moto aqui, né? Peguei a moto pra andar final de semana. O que aconteceu? A moto tava na oficina, primeiramente. O miserável deixou o cabo de fora, o cabo passa por aqui por dentro e se conduz pelo aqui. Ele deixou o cabo de fora, só jogou ele pra dentro aqui, ó. E prendeu o cabo bem aqui no encontro da mesa com o chassi. Olha o que aconteceu no cabo aí, ó. Tem atenção com os badecas aí. Ou então pra galera aí que faz serviço porco aí, que isso aqui é serviço lambão.